Olá, meus queridos amigos conectados no Cor das Músicas, sejam sempre bem-vindos. Paz e bem a todos vocês. Estamos de volta com mais aulas de violão, dando continuidade ao módulo 8, especificamente trabalhando a técnica que serve tanto para o violão erudito, o violão freestyle e também o violão flamenco. Nós vamos aprender nessa videoaula uma importantíssima técnica e super tradicional dentro da linguagem violonística. Eu estou falando da técnica do trêmulo. Essa técnica do trêmulo, ela veio para salvar um antigo problema que o violão oferece. Porque o nosso instrumento, ele tem uma enorme capacidade de timbres, ou seja, você pode fazer som abafado, som aberto, som agudo, médio, grave, apenas com a técnica de você tocar no instrumento. Mas o nosso instrumento, ele tem um probleminha. As notas são curtas demais. Elas não duram tanto tempo. Por exemplo, se você pegar uma determinada nota, essa mesma nota, a notinha Mi, no violino, e você ficar lá com a técnica do arco contínuo, né? Você tem essa nota o tempo que você quiser, né? Na guitarra, por exemplo, se você lá colocar no seu equipamento eletrônico o auxílio lá de um compressor, uma distorção, tendo bons captadores, você toca determinada nota e ela dura um tempão. Mas o violão, ó, a nota vai embora rapidinho. Mesmo que você tenha que tocar determinadas melodias, tem essas notas contínuas no momento que você está dedilhando. Mas quando você quer dar aquela intenção de continuidade de som, porque o trêmulo ele apareceu com o passar dos séculos, quando surgiu os instrumentos de cordas, os ancestrais do violão, como o alaúde árabe, né? Quando surgiu aí o nosso instrumento propriamente dito, do jeitinho que a gente conhece, esse aqui já é um instrumento mais moderno, mais o violão tradicional, né? Mais ou menos aí um século e meio atrás, eles encontraram uma alternativa de você pegar melodias e dar aquela sensação de notas prolongadas. E é aí que entra o papel do trêmulo, que na verdade é quando você toca notas dessa mesma melodia várias vezes, né? De forma bem rápida, para dar essa sensação de continuidade da duração de cada nota dessa melodia. Por exemplo, eu vou tocar um trechinho de uma peça flamenca que se chama Soleá. E eu vou colocar aqui somente duas partes dela, porque é uma peça longa, inclusive, eu pretendo até ensinar essa música para vocês futuramente. A primeira parte, ela é tradicional, com toques flamencos tradicionais. A segunda parte entra o trêmulo. E vocês vão perceber que choque que acontece dentro de toda a harmonização dentro de uma mesma música. Olha o efeito que o trêmulo causa quando você aplica ele no meio de uma peça. Preste bem atenção. Viram como funciona bem legal dentro de uma peça a parte do trêmulo, né? Basicamente a gente trabalha o A
M e o I fazendo essa movimentação, como se você estivesse tocando com a palhetada alternada várias vezes, para quem está acostumado a tocar guitarra, cavaquinho, banjo, bandolim, que eles fazem muito essa técnica, né? Né? A técnica do trêmulo com a palheta, mas a gente está fazendo isso com os dedos, né? Então, os dedos A, M e o I, sempre nessa movimentação, no flamenco eles costumam fazer outras direções de trêmulo, daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês, né? Outras variedades. E enquanto os dedos A, M e I estão fazendo esse movimento, prolongando as notas da melodia, o polegar está fazendo a dedilhação dentro de cada acorde. E aí a gente tem aquela sensação de que a gente está ouvindo dois violões, né? O bacana do trêmulo é essa mágica, né? E quando você domina essa técnica de forma que você consiga aplicar nas suas peças, faz a maior diferença na sua interpretação e, claro, no seu repertório. E quando se descobriu essa técnica lá no comecinho do violão erudito, né, e também do violão flamenco, né, vários compositores começaram a utilizar em suas obras. A gente encontra aí obras famosíssimas envolvendo aí essa técnica tão especial. Daqui a pouquinho eu falo mais sobre as outras obras existentes para violão. Inclusive, estou preparando várias aulas com várias músicas, trazendo para vocês aí a técnica do trêmulo. Inclusive, na aula anterior, nós já tivemos essa iniciação, né? Já trouxe para vocês uma peça bem tranquila, já iniciando o trêmulo, mas um trêmulo bem leve. A partir dessa aula, nós vamos começar a aplicar o trêmulo mais veloz, né? Que dá esse efeito das notas contínuas. Pessoal, preparei para vocês cinco exercícios de iniciação ao trêmulo. Os dois primeiros nós vamos trabalhar cordas soltas, a mão esquerda vai ficar descansando, certo? E aí nós vamos começar a trabalhar a técnica do trêmulo com corda solta, de forma progressiva, sem o metrônomo. Depois, com o tempo, você pode colocar o metrônomo. O terceiro exercício, a gente vai utilizar um acorde, né? Nós vamos trabalhar esse acorde o tempo todo, tá? Em toda a extensão do braço do violão até a região mais aguda possível que você consiga alcançar no seu instrumento, já trabalhando o trêmulo e a alternância do polegar dentro de um acorde, selecionando determinadas notas dentro desse acorde. O quarto exercício já vai ser o trêmulo em todas as três primeiras cordas. E a gente vai trabalhar um cromatismo, então o polegar vai trabalhar ainda mais. Olha só que interessante. E nós vamos ter esse exercício, é um exercício longo, nas três posições do braço do violão. Eu vou tocar um por um para vocês conhecerem, né? E o nosso quinto exercício já é um trechinho de música, tá certo? Ele é uma sequência de poucos acordes, mas que já tem ali uma cadência harmônica, digamos assim, já com cheirinho de violão flamenco. Eu separei esse quinto exercício dentro da linguagem do violão flamenco, mas você vai ver que é fácil de você fazer, tá certo? Vamos conhecer o nosso primeiro exercício, tá? Todos esses exercícios, eles estão presentes nesse arquivo em PDF que eu preparei para vocês, clicando no link aqui abaixo do vídeo, para você poder imprimir, tá bom? O primeiro exercício, ele vai trabalhar basicamente o quê, ó? A, M, I e o P. Vai funcionar dessa forma, ó. Tá? E nós vamos fazer isso na primeira, na segunda e na terceira corda, ó. Tá? Daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês a técnica, a postura e os segredinhos. Estou mostrando os exercícios para vocês. O segundo exercício, nós vamos continuar com o trêmulo na corda solta e o polegar agora vai girar trabalhando os três bordões, ficando da seguinte forma, ó. E nós vamos variar também as primas, né, ó. O terceiro exercício,
Nós vamos pegar um acorde e nós vamos trabalhar essa técnica do segundo exercício aplicada no terceiro. Nosso quarto exercício, ele já vai trabalhar o quê? O cromatismo na região grave, para já começar a desenvolver a sua coordenação motora perante o trêmulo. Ó. Quarta corda. Ó. Quando fechar o ciclo dos bordões, muda a prima. Ó. Você vai fazer isso na primeira posição, na segunda posição e também na terceira posição. É um exercício longo, mas que vai dar um resultado espetacular na sua técnica do trêmulo. E o nosso último exercício, ele já trabalha uma melodia na região aguda das notas, do trêmulo, né? Mas já trabalhando uma cadência harmônica com o polegar. Então a gente vai ter aí uma sequência de acordes bem interessantes, já dentro do clima do violão flamenco. O quinto exercício é esse aqui, ó. Olha só que tá te esperando, hein? E aí, já tomou aquele seu café? Pra dar aquela acordada? Porque agora nós vamos trabalhar, hein? Eu vou trabalhar com vocês nessa videoaula o ensinamento dos 5 exercícios e depois nós vamos ter mais uma aula só exercitando eles com o metrônomo, como eu gosto muito de fazer em nossas videoaulas de violão, tá? Essa primeira etapa é para conhecer o exercício e você vai estudar. Vai estudar até sair sangue, pus, gosmas verdes das pontas do dedo. Tô brincando, tô exagerando, obviamente. Mas depois você vai estar apto e preparado para estudar junto comigo, porque eu vou fazer devagarzinho junto com o metrônomo e eu vou acelerando em 4 velocidades, tá? Tem que fazer assim em vídeo e separado, senão a nossa aula vai ter 2 horas de duração. Ninguém aguenta uma videoaula de 2 horas, né? Só você que é apaixonado por violão. Então é o seguinte, vamos conhecer o nosso primeiro exercício? Já imprimiu? Já baixou aí o PDF? Isso é importante, hein? Vamos lá, o primeiro exercício. Então, o que você vai fazer, né? Vai descansar a mão esquerda. Não adianta nada fazer exercício com a mão posicionada no violão e a outra aqui à toa, né? Então, você vai descansar. E nós vamos agora trabalhar, primeiramente, a postura da mão direita. Isso foi ensinado lá no módulo 1. A mão precisa estar nesse ângulo, para que a ponta dos dedos A, M, I venha de forma precisa nas cordas que você quer, tá bom? Podem perceber que esses ossinhos que a gente usa, né, para dar aquele soco, né, alguma coisa aí macia, né? esses ossinhos, eles precisam estar na mesma linha das cordas, tá? E a mão, ó, ela precisa ter essa caidinha, ela não segue o antebraço, tá? Se a sua mão seguir o antebraço, danou. Você não vai conseguir fazer aí o exercício nesse ângulo, tá? Você tem que deixar a mão desse jeito. A força da gravidade faz o resto, tá bom? Uma vez que você já tenha essa posição aí no violão, nós vamos agora só aquecer, hein? A, M, I. Sem bordão ainda, tá? Vamos aquecer, ó. Vem fazendo junto comigo. Ó, fecha o olho. Abre o olho, fecha o olho, ó.
bem? O princípio do trêmulo é a coordenação motora. Então, a gente tem que dar passinhos de formiguinha. Se você já encarar, por exemplo, já o quarto e o quinto exercício de cara sem nunca ter feito o trêmulo, você vai quebrar a sua cara, vai ser bem feito. Tem que começar com exercícios fáceis. Agora, você vai fazer esse mesmo movimento AMI, utilizando a técnica da digitação sem apoio, uma técnica muito importante de ataque na corda do violão, corda solta, que já foi ensinado lá no módulo 1, tá? E aí você vai agora intercalar com o polegar. Ó. Vem fazendo comigo. Eu vou dar um aviso importante, hein? Não tentem fazer o trêmulo com cordas de aço no seu violão, tá? Vai detonar a sua unha. Tem que ser com corda de nylon, tá? Só para aprender, hein? A gente vai ter aí um segundo vídeo só de prática, tá certo? Aqui é só para você conhecer e depois você estudar sozinho. Vamos fazer a mesma coisa agora na segunda corda. O polegar continua na sexta, tá? Ó. Vamos adaptar o ângulo do trêmulo em todas as três primeiras cordas, as primas, né? No próximo exercício, a gente fica variando o polegar, né? Uma coisa de cada vez. O bacana desse exercício é que você vai controlando a intensidade de tudo, ó. Faça uma brincadeira na sua casa. Tente manter o polegar com o mesmo poder de fogo e tentem colocar, eu tenho que parar para poder falar, e tentem colocar o trêmulo baixinho. Você consegue? Pura coordenação motor, ó. O inverso. Tá vendo? Agora, os dois com a mesma potência de fogo. Potência de fogo é a intensidade do som, tá? Tô aqui brincando com vocês. Ó. Evitem de estudar esse exercício assistindo aí a Netflix, novela. Você precisa estar concentrado, tá bom? Aqueles filmes lá. Eu adoro. Tô brincando, mentira. Bom. Terceira corda. Ó. Mantém a velocidade, né? Esse é o nosso primeiro exercício. Ele é bem tranquilo, tá? Detalhe, não adianta começar muito devagar, porque na hora que você começar a acelerar, você vai estranhar o exercício. Já tem que ter uma velocidade básica para começar ele. Se você começar assim, ele é rápido, mas a gente tem uma velocidade lenta dentro desse rápido, entenderam? Vamos para a nossa segunda corda. Estão conseguindo fazer na sua casa? Qualquer coisa, coloquem aí a sua experiência aqui no comentário dos vídeos, tá? Pô, bem consegui, farofa. Caramba, minha vida agora nunca mais vai ser a mesma. O seu comentário é importante pra gente. Coloque aí a sua dificuldade também, tá? Se a gente puder ajudar, né? Ó, primeira corda, vamos lá. Conseguiram fazer? Esse é o primeiro exercício. E é um exercício que tem que ser diário, tá? Até você realmente se acostumar. Tá certo? Bom, nós vamos agora para o nosso segundo exercício, tá? Tudo isso tem na tablatura. Eu vou tentar ensinar de uma forma tão simples que agora, nesse momento, você não precisa ler a tablatura. A tablatura é para te lembrar depois que você não tiver logado na plataforma do Cordas e Música, tá certo? O segundo exercício, ele vai fazer agora ao contrário, né? A gente acabou de fazer o treinamento do trêmulo AMI nas três primeiras cordas, variando essas cordas. Agora nós vamos trabalhar a coordenação motora variando os baixos, né? O que a gente vai fazer? Só na primeira corda agora. Ó.
A ordem do baixo é essa. Entenderam? Decora isso aqui comigo, ó. Sexta, quinta, quarta, quinta. Chegou na sexta, emenda. Tudo bem? Aí, esse movimento vai ser eterno. Aí, depois, você vai fazer a mesma coisa com o trêmulo na segunda corda, na terceira, volta para a segunda e termina na primeira. O bacana é que quando você alternar e passar o polegar na quarta corda com o trêmulo na terceira corda, aqui é um movimento que você tem que ter muito cuidado para não esbarrar um dedo no outro, tá? Porque as notas são muito juntinhas. Vamos lá, ó. Primeira corda e começando a alternar aqui os baixos, ó. Vem fazendo comigo. Essa é a velocidade básica, tá? Desculpa, gente, falando e tocando. Isso aí. Se você quiser arriscar, dar uma leve acelerada, não tem problema não. Não estou usando o metrônomo agora, né? Ó. Experimente acelerar para você não dormir. Ó. Faz até onde você aguenta, tá? Opa, minha mão tá doendo. Ih, tô me tropeçando. Então diminui, caçamba. Oh, desculpa. Ó. Tudo bem? Vamos fazer a mesma coisa, agora variando o trêmulo na segunda corda, tá? Os baixos mantêm, hein? Falar, se eu errar, não briga, hein? É. Essa velocidade é a ideal para começar, tá, gente? Ó, é fogo falar e tocar. Essa velocidade, ela tem que começar por essa velocidade, não tem jeito, tá? Ó. Vou falar só o essencial. Tudo bem? Sacudida na mão. É um exercício que não é cansativo. Nessa velocidade ele não é cansativo. Mesmo se for mais rápido, se você estiver tocando com a mão bem levinha, você também não vai se cansar. Tudo é técnica. A mesma coisa agora com o trêmulo na terceira corda, variando os baixos. Faz a mesma coisa na segunda corda e a mesma coisa na primeira corda, finalizando o exercício. É mais para você entender a mecânica. Agora a outra mão vai começar a trabalhar, né? Nós vamos montar esse acorde aqui, ó. Começa pelo si diminuto, tá? E vejam bem, o trêmulo agora ele vai ser só na primeira corda o tempo todo, mas nós vamos trabalhar os baixos. Corda, depois a quarta, e aí vamos arriscar uma prima, porque é a primeira vez agora nos exercícios que o polegar vai atingir aqui a terceira corda, né? Uma das cordas mais finas do instrumento. E nós vamos fazer duas vezes em cada acorde, tá? Nós vamos começar do Si, Dó, Dó sustenido, Ré, ele vai chegar até aqui, ó. Até quando o dedo 2 alcançar a 12ª casa, depois você volta, tá bom? E ele fica desse jeito, ó. Tudo bem? Calma, vamos aquecer, vamos esquentar os motores, né? Montou o acorde? Só aqui no Si primeiramente, ó. Só aqui, mantém, mantém.
façam isso para você adquirir a coordenação necessária, tá? Várias vezes. Depois que você perceber que entendeu o exercício, né? Você, opa, agora é a hora de fazer o exercício todo, tá? Então nós vamos chegar aqui até a 12ª casa com o dedo 2 desse acorde, tudo bem? Vamos começar numa velocidade que tem que ser a velocidade mínima para começar o exercício, que é essa aqui, ó. Tudo bem? Então vamos lá, se concentra. Opa, relaxa os ombros e vamos lá. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. 2 vezes. Trocou. Na próxima aula, nós vamos fazer isso com o metrônomo, hein? Aí eu vou arrancar o couro de vocês. A cobra vai fumar. Tadinha da cobra. Rapaz, hein? Ó. Falei, ó. Dei mole, hein? Chegou aqui, você tem duas opções. Ou termina de vez o exercício. Se você tiver com disposição, você retorna, tá? Faz duas vezes aqui, exatamente com o dedo 1 na 11ª casa. E vem duas vezes em cada acorde até chegar na primeira. Fazendo devagar desse jeito, vocês vão perceber que a mão esquerda fica pesada, né? Porque, pô, tu fica pressionando lá com os quatro dedos um acorde que vai um tempão pelo braço do violão, depois ele volta. Mas quando você já está na velocidade máxima, né? Naquela velocidade instantânea do trêmulo, o exercício fica rápido, tá? Aí vocês vão perceber que não é cansativo para a mão esquerda, tá certo? Bom, então esse foi o nosso terceiro exercício, tá? Só para ensinar a vocês. Nós vamos agora aprender o nosso quarto exercício que já trabalha aqui em um cromatismo, né? Ó. Devagarzinho. Quinta corda. Você chega na sexta corda, tá? Já muda automaticamente a nota do trinado. Da primeira corda, você vai para a segunda, tá? Vou fazer o finalzinho dessa etapa que eu acabei de mostrar para vocês. Eu estou subindo pela quarta corda. Aí, detalhe, tá? Mão esquerda, evitem de ficar com os dedos muito altos, ó. Quando chegar no dedo 4, mantenha o dedo 3, 2 e 1 ainda na corda para você ter sempre essa educação musical, né? Com os dedos sempre próximos à escala do violão, tá? Ó. Tô terminando a primeira etapa para emendar na segunda, né? Quinta corda. Aí, ó, na sexta. Opa, ó. Entenderam? Aí emenda, faz a mesma coisa. Fazer, né? Ó, vem comigo.
você finalizar o ciclo dos baixos na terceira corda, você vai para a segunda. É um exercício grande de resistência, mas é o exercício que vai realmente soltar a sua mão, tá? Você pode resumir ele, depois eu vou explicar para vocês como você pode resumir, né? Mas essa é a forma dele inteiro, né? Depois que você passa pela terceira corda, faz de novo na segunda, tá? E faz de novo na primeira. Aí você concluiu aqui a primeira missão na primeira posição do braço do violão. E depois, meu amigo, você faz tudo de novo na segunda posição. E tudo de novo na terceira posição. Mas como eu posso resumir esse exercício, Farofa? Vai ficar muito grande, eu não tenho esse tempo todo, cara. Quarentena tá acabando aí. Bom, então é o seguinte. Chegou na terceira corda, você terminou a primeira posição. Já vai para a segunda posição com o trêmulo na primeira corda, tá certo? Então você vai fazer isso na primeira posição, na segunda e na terceira, não precisa voltar, tá bom? Então esse é o nosso quarto exercício. E o nosso quinto e último exercício, na minha opinião, é o mais bonito, né? Então a gente tem que conhecer aqui alguns acordes, né? Então nós vamos ter aqui um Fá com baixo e Mi, ó. Eles estão todos aí no exercício para vocês no PDF, tá? Ó. Conseguiram montar o acorde? Você vai ter aqui exatamente o que está escrito ali, ó, na partitura. Você tem agora, para cada acorde, uma ordem diferente de polegar. Porque agora que vai entrar a coordenação motora total. Que nem todas as peças que você aprender de violão vão ser sempre os mesmos movimentos, apesar do trêmulo ser sempre repetitivo, mas os acordes vão mudar, o baixo vai mudar, o fundamental vai mudar. Então, esse exercício é preparando para isso. Nesse primeiro acorde, você vai trabalhar, tá? A primeira corda, o tempo todo a primeira corda no trêmulo, mas os baixos que vão mudar. O baixo vai pegar na sexta, na quarta e terceira. Tudo bem? É uma vez em cada acorde, mas eu vou repetir esse mesmo acorde, o Fá com baixo em Mi. E aí você vai voltar uma casa, vai colocar o dedo 2 aqui na terceira casa, segunda corda, e vai, a gente tem aqui um Mi com sétima, tá? Desse jeito, e os baixos vão ser assim, ó. Quarta, terceira, segunda. Ó. Pegaram mais uma vez, unindo o primeiro acorde com o segundo, podem perceber que a diferença é de um dedo só, né? Eu mudo uma casa e acrescento o dedo 2 aqui. Então, primeiro acorde, tá? O próximo acorde, ó, mantém os dedos 1 e 2 agora na mesma casa, dedo 4 aqui embaixo, a gente tem um Lá com 7. Tá? Eu estou repetindo a sétima aqui, na notinha Sol, com dedo 4. E os baixos estão aqui, ó. Quinta corda solta, quarta, e aí você vai pular a terceira e vai tocar a segunda corda, hein? Ó. Tá vendo? Ó. Olha que bonito. Tá? Agora os três acordes. O próximo acorde, Ré menor com sétima. Tá? Você faz ali uma meia pestaninha na primeira casa, pegando as duas primeiras cordas, eu acho mais fácil, tá? Mais fácil do que você fazer isso, né? Dedo 2 aqui. E aí você tem a digitação, ó. Preste bem atenção. Quarta, terceira e segunda corda. Tranquilo, né? Mais uma vez. Vamos lá do primeiro acorde. Ah, cuidado com esse cara aqui, ó.
Eu tenho aqui o Mi com sétima, com baixo em Sol sustenido, tá? Exatamente isso que você tá vendo, meu amigo. O dedo 1 aqui, ó, no Sol sustenido, e o dedo 4 lá na Conchichina, né? Lá na quarta casa, lá em cima, fazendo a inversão, tá? A primeira corda solta vai ser a do trêmulo, e aqui você tem os saltos do polegar. Sexta corda, quarta corda solta e a terceira pressionada com o dedo 1. Então ficando desse jeito. Mais uma vez. Mais uma vez. E aí agora você vai fazer isso lá do início. Faltam dois acordes, tá? Agora você vai fazer exatamente esse cara aqui, ó. O Lá com quarta e a quinta aumentada, mas desse jeito, tá? Se você olhar de outra forma, esse acorde é enharmônico com um Ré menor, com baixo em Lá, se você quiser pensar desse jeito. Vamos pensar no Lá com quarta com a quinta aumentada, né? E aí você vai ter agora o trêmulo na segunda corda. Ê, mudou, hein? E os baixos vão estar aqui, ó. Quinta corda, terceira e desculpa. Quinta corda, quarta e terceira. Tá ficando assim, ó. Lá do início. Acorde. Aqui a gente tem um Fá com baixo Lá, né? Desse acorde anterior, eu só mudo o dedo, tiro o quarto dedo, coloco o dedo 1 aqui na frente, tá? E eu tenho aqui, ó. Tá? Você pode repetir aqui a quarta corda ou jogar na terceira corda. Acho que assim fica mais bonito. E aí a gente tem então esse quinto exercício. Prontinho para vocês, com a união aí de sete acordes, tá certo? Vamos tentar tocar ele todinho agora? Podem fazer isso quantas vezes vocês quiserem, tá certo? E vocês vão perceber que com a prática desses exercícios, vocês vão estar prontos para tocar músicas de verdade envolvendo a técnica, né? Na aula anterior já ensinei uma música para vocês, trabalhando a técnica do trêmulo, mas um trêmulo bem levinho, né? E assim a gente finaliza então a nossa primeira etapa, iniciando a técnica do trêmulo com o violão, tá certo? O trêmulo não tem jeito, não adianta a gente abrir a nossa cabeça com um zip e colocar informação lá dentro. Você precisa estudar. O grande prêmio dessa técnica é o estudo e ele é contínuo. Você só vai ter um bom resultado com o tempo, tá? Então, aqui fica a dica final dessa primeira etapa da aula. Não fiquem tristes se no início o som ficar feio. É assim mesmo, para todo mundo, até para os grandes mestres por aí, tá? Você vai começar, o som vai ficar feio, o som você vai errar a nota, vai agarrar, às vezes a sua unha não está no tamanho certo, tem que esperar a sua unha crescer um pouquinho, e mesmo assim você já vai adaptando o treinamento, já vai fazendo mesmo com a unha curtinha, mas já vai treinando, porque uma hora você vai sentir que a unha, né? Isso é importante também comentar, a unha já vai estar. No tamanho ideal para você poder lixar ela direitinho, para ela ficar bem arredondada e não ter um atrito irregular com as cordas. Tá certo? Estudo diário, hein, pessoal? Só assim o sucesso vai chegar aí na sua técnica, tá? Pratiquem, porque a nossa próxima aula vai ser a execução desses cinco exercícios em diversas velocidades com o auxílio do nosso amigo metrônomo, o Godofredo. Tá certo? Um abraço e até a nossa próxima aula.